grandes mentes. Tenho certeza que o mundo está preparado. Bem, eu estou preparado. O produto funciona bem. Um grande sonho. Conheçam Time Master. Mas agora é o próprio tempo que corre contra eles. Porque entre nós há sempre alguém que quer mais. Isso é como cocaína, queridos. Mais dinheiro. Mais poder. Alguém que sabe usar o tempo melhor do que qualquer outro. Isso aqui é muito maior do que imaginava. Estamos em desvantagem. Vamos nos separar. E parar de qualquer tentativa de impedir o caos. Um enorme fracasso. Alguém escuta, responda. Se você achou que teria todo o tempo do mundo, Time Master. Porque você não tem tempo a perder. Breve, aqui. Não se assuste se o seu relógio parar de repente.